Nesse dia chuvoso, Aventuras na História está aqui, no Instituto Butantan, para mostrar o recém-inaugurado Museu da Vacina, com todos os detalhes, dentro da Casa Rosa. Bora ver? Logo na entrada, a gente já consegue entender como é que funciona esse museu. Porque a gente é recepcionado não por um guia, mas especificamente por três dos grandes nomes da história da pesquisa científica no mundo. E eles estão ali, falando por eles. Temos Robert Koch, Louis Pasteur e Edward Jenner, que nos recepciona aqui falando por eles mesmos. Você ainda tem, logo no início, o começo de uma cronologia que explica a história das vacinas através dos anos, partindo lá do século VI até os dias atuais, no final dessa trilha. Quem vai nos ajudar nessa trilha é justamente as personagens Doutora Rosa, que explica as principais dúvidas, da Bubu, uma futura cientista cheia de dúvidas que serão sanadas ao longo dessa visita. Nessa sala de cá, a gente encontra o primeiro ponto interativo. Já se perguntou como é que uma vacina nasce? Como ela funciona? Estes tablets aqui permitem que você faça isso em tempo real. Em tempo real, eu posso pegar esse headphone e, por exemplo, saber como são feitas as vacinas. Tem várias opções, atenuada, inativada, mRNA, que é que está passando agora. Eu estou sabendo como é que funciona perfeitamente. Mas se não for suficiente saber como ela funciona, bem do lado de cá, na segunda mesinha, você pode fazer a sua própria vacina da influenza, entrando na produção dela passo a passo. Aqui, eu falo mais baixo. Quem não explica o que está acontecendo não sou eu, são os especialistas que aparecem e mostram aqui alguns exemplos de como são feitos os primeiros passos da produção de uma vacina. A linha cronológica continua aqui, explicando tudo o que acontece a partir do século XX. E quando eu digo que quase tudo aqui é interativo, eu não estou brincando. Essa sala aqui é quase conhecida como a sala de jogos do Museu da Vacina, e especificamente esse painelzão grande mostra os efeitos de três doenças para três grupos de risco: a influenza para o rapaz, a poliomielite para a criança e a HPV para a mulher. Além disso, você nota que tem alguns botões nesse grande painel que são interativos. Você pode não apenas a salvar com uma vacina, mas também, pela maldade, infectá-la. Eu vou fazer isso agora, ver como é que os efeitos da influenza podem tomar esse rapaz e rapidamente o vírus o acomete, ele começa a ter os primeiros sintomas da influenza. Os outros eu não vou mostrar pra você, que você tem que vir aqui conhecer. Mas esse daqui eu faço questão de apertar pra vacinar e ó, a injeção chega e ele já pode em breve estar imunizado da influenza com o auxílio da vacina. E logo do lado, olha aqui ó, tem mais uma tela interativa desta parte mais interessante aqui dos jogos dentro do Museu da Vacina. Por exemplo, eu vou jogar o jogo número 1, que é o jogo sobre a imunização, como funcionam as vacinas. E olha o que a gente vai fazer: aplicar essa vacina, aplicar os linfócitos B ativados de maneira que ela se espalhe em nosso metabolismo e se junte aos nossos antígenos. E assim vai fazer o efeito dessa imunização. Já já a gente vai ter uma janela imunológica e esses nossos linfócitos começaram a se dividir, diferenciarem em plasmócitos secretores de anticorpos. Tanto que agora, ó, a gente está bem próximo da imunidade, na barrinha da imunidade, e eu tenho aqui o vírus na minha mão. Agora, eu posso colocar ele ao longo de tudo, que é rapidamente atacado. Dessa forma, a gente está imunizado. Aqui é mais um desses jogos da sala de jogos, a gente não vai poder mostrar tudo, mas eu convido você a vir aqui conhecer diretamente. Eu vou iniciar esse jogo, e ele é muito bom, que você nota, tem 4 players, você pode vir aqui com mais 3 amigos, família, e conhecer como você pode se imunizar, imunizando o pessoal. Olha que bacana, tem uma história sobre um vírus que está prestes a atacar uma pequena cidade, e você é responsável por salvar essa cidade com suas forças de imunizador. Ele explica que o objetivo do jogo é ajudar nessa campanha de vacinação e imunizar o maior número de pessoas possível dentro de um gap de tempo. Essas pessoas vão aparecer aqui e a gente vai ter um tempo limite para alcançar o máximo delas. Quando esse tempo acaba, o vírus começa a se disseminar. Mas mesmo assim, ainda você vai ter um tempinho para salvar todo mundo dessa pequena cidade. Ah, eu consegui vacinar 26% dessa população local, ou seja, 3/4 da minha população não conseguiu ser salva desse vírus maldito que esteve aqui presente, mas você pode vir aqui e bater um recorde melhor que o meu.
do lado da sala de jogos, um dos lugares que respeitam a memória histórica do Instituto Butantan. Olha quanta história sobre campanhas de vacinação. Você fez uma ali do lado, na mesa interativa, e agora você vê o histórico brasileiro de não apenas campanhas direcionadas para os seres humanos, mas também para os cãozinhos, para os bichanos em geral. Do lado, a gente consegue ver alguns registros da história do Butantan com diversos fatores que foram usados para a produção de vacinas há um tempo atrás. Já estão desativados esses itens, mas a gente pode ver de pertinho. Como, por exemplo, um ovoscópio, onde um ovo era verificado se servia ou não, se ele estava podre por dentro ou estava pleno para uso. Do lado, um pH-metro, equipamento usado para medir o pH. E olha aqui, ó, alguém já foi injeto com uma dessa? Tem aqui uma injeção hipodérmica automática, a famosa pistola de vacinação. Embaixo delas, a gente consegue ver um registro que talvez você tenha na sua casa, que são diversos tipos de carteirinha de vacinação ao longo dos anos, além de botões promovendo as campanhas de vacinação. Quer tocar em alguma coisa? Quer chegar perto? Olha que bacana! Uma centrífuga antiga completamente funcional que foi aqui disponibilizada para os visitantes do Museu da Vacina. Do lado da sala histórica, a gente tem aqui mais da cronologia das vacinas explicadas pela parede. Mas logo aqui do meu lado, mais um ponto interativo. Aqui a gente tem algumas informações recentes sobre a vacina, seu funcionamento e um local onde você pode até deixar perguntas para o Instituto Butantan que possam te responder e sanar todas as dúvidas sobre o funcionamento das vacinas, além de ter ao longo de suas paredes diversas explicações sobre como ela funciona, como ela se aplica no corpo humano e no final uma tela interativa que chama também muita atenção. Por aqui você pode ver o que é fato ou fake sobre as vacinas em um jogo bem legal sobre dúvidas e respostas. A linha do tempo das vacinas vai chegando ao fim logo aqui no ano de 2022, quando o projeto desse museu foi encerrado, e a gente tem aqui o diretor do museu explicando os próximos planos para o Instituto Butantan, um dos mais importantes para a nossa saúde. Mas aqui no final, a gente ainda tem uma projeção muito especial sobre um período que a gente enfrentou muito recentemente, que foi uma pandemia. E é com essas projeções emocionantes que o Aventuras na História convida você a conhecer pessoalmente o Museu da Vacina e agradece o Instituto Butantan por ter liberado a gente para gravar logo depois da inauguração. A gente nem mostrou tudo. Tem um cinema 5D sensacional onde você é um vírus e percorre pelo organismo humano. Muito bacana. Quem gostou do vídeo vai encontrar outros legais como esse em nossas redes sociais oficiais. Segue lá. Muito obrigado pela audiência e até!